Acho que estamos ao vivo, beleza pessoal? Pro El Games, com mais uma gravezinha pra vocês. Fall Guys, vou jogar aqui com o Gustavo aqui. Quem mais for jogar? Deixa eu entrar na live dele lá. Não, apaga. Pega meu bonequinho, Razanha, bonequinho, parece um bem gorinho. Não está em Fox com a minha rinite atacando. Alô? Oh. Opa, e aí? Cortando é a acho que é cortando mesmo. Por isso que eu vi o pessoal já falar, outras pessoas falar cortando, pensei que era a tal da Siri, só que cada um botava o nome. O celular, né? Nossa, pit. Não fez bola. Ah, tá, cada um tem um nome. É que é o. Vai, o Samsung você pode usar os dois, vai, o OK Google e o Bixby. Ah, tá, ele não tá reconhecendo. Bixby é só da linha Samsung, né? É Hi Bixby, seu. Ah, tá cortando do Windows, eu tenho que configurar esse negócio, que eu nem usei esse treco não, só o Google que eu vi minha mão usar. Ok, Google. Deixa eu. E o Opera aqui, Opera nova, mesmo tá usando agora aquele Opera mais novo, que é um Eu tô usando. navegador. É bom, né? Ah, você também usa, né? Usou. É bom, né? Pelo que eu vi você, vocês estão falando que é bom. A mano falou que é bom pra caramba. Talvez eu use aí Sim. quando eu coisa Windows, eu vou usar ele no lugar do Chrome. Deixa eu abrir a live já. Nem abri a live. Ver o novo joguinho. Você tem que ganhar umas roupinhas já, ganhou umas roupinhas. Joguinho pinguinho ontem pra experimentar. Vem uma roupa de lobinha, velho. Lobinho rosa. Aí, abri coisa errada. Abri o Discord. Um pouco mais. Nossa, fiquei massa. Foi em quinto. Eu nem quinto não, tipo, cheguei entre os cinco, mano. Deve ser difícil essa bodega. Não, a platina dele é impossível. Já passou 2 semanas do jogo e o jogo não tem nenhuma platina. 2 semanas, mais um sai. É que o jogo lançou. Tem open beta, então ela conta. Ah, tá. É o bom que ele deu de graça no jogo. Ah, o pessoal falou mesmo. Eu vi no canal Castro Game Over, os caras falam que esse jogo é até a platina impossível. Mas do que é impossível? Tipo. Porque tem um troféu que você tem que ganhar 5 partidas em seguidas. Nossa. Só no esquema. Se der fazer esquema nesse jogo, acho que não dá não. É, não acho que nem dá. É, o jeito é jogar mesmo. É, quantos jogos você tem que ter mais? Não sei quantos jogos. Nossa, eu sei que vem muita coisa repetida, né? Então, às vezes você quer. Ah, às vezes você quer tal jogo e não tem. Né? O jogo tem equipe também, tem negócio. Eu acho que como, por exemplo, se a gente ficar no mesmo time, vai cair na mesma equipe, né? Provavelmente. Aí tem que ter três pessoas, né, pra ter um troféu lá que você tem que jogar e ganhar uma prova com três pessoas. Pelo que eu dou pra entender, tá em inglês, né, mas.
Será que alguém mais vai jogar com a gente também? Vai ser só. Sei que o pessoal tem, eu até achando aqui, mas. Legal, mas aí tem um cara chamando, nem joguei uma vez só com o Caco, coisa com chamando pro Fortnite, lá chamou 6 vezes, chamou 6 vezes, beleza. A cada chama 3 vezes, eu já tiro de amizade. Aí chamou mais 3, eu falei, bloqueei o cara. Vamos ver se chamar agora. Ah, cara, pô, tô lá assistindo um vídeo lá, bicho, um monte de pipocando, um monte de Fortnite, velho, na moral. Esse cara já devia ter tirado faz tempo. Pronto, vou te. Me deu um motivo, pronto, vou te ver. Ah, vamos lá. O cara que nem é inscrito no meu canal, nem me segue, tão foda. Vou começar a aceitar de começar a jogar com as pessoas mais que também seguir também. Os amigos que já. Vocês que eu já conheço, pessoal. Os amigos assim mesmo assim. Que, será que de repente o cara não tem PS4, comprou agora, que a gente já conhece já há um tempo. E seguidor e inscrito do canal, véio. Seguidor da Twitch e inscrito do canal. O restante, assim, gente assim que eu nasci aleatório, assim, que entra, de repente entrou na live, entrou pelo alguém aí, não vou adicionar, não, tá? Começou a ser mais seletivo, pra adicionar o pessoal que daqui a pouco enche aí, não dá pra adicionar todo mundo mais. Tem umas pessoas que você adiciona, nossa, depois começa a encher o seu saco, véio. Tchau, não tem mais paciência. Né, que é bonitinho. O que eu vou Tava esperando instalar. Eu cheguei 5 e pouco em casa. qual que tá instalando qual? Eu sei. Ah, tá. Tá rapidão. É 7 GB só, eu achei. Ah, o The Crew baixou ontem de madrugada, mano. Não, foi ontem de madrugada ou um pouco antes da live, eu não lembro, mas foi um pouco depois da live. O que você quer? Não, é uns que vem. Não, ainda tem mais um jogo aí, eu não sei se é na casa de quem, eu não sei como que tá, eu nem assisto mais futebol, mano. Mas eu jogo jogo de futebol jogar. Eu não sei, pô, eu vou entender, não entendo mais, eu não sei se mudou a regra do futebol, os caras mudam toda hora essas porra. Ah, vê aí nada, fala pra mandar ver ela que tá com o computador lá. Ah, vê aí, como é que essa vídeo pô de futebol? Ah, futebol eu jogo de vez em quando, FIFA pra zerar os campeonatos que eu quero zerar lá só e depois. Ah. Você jogou COD? Ah, eu joguei um pouco atrás que eu não sabia se ia jogar também. Eu falei, ah, vou jogar um Não, pouco, eu ver não sei. Ou é se ia The jogar o Crew ou T-Crew. COD, nós vamos ver. É isso mesmo. Pode ter um pouco dos três. Você vai ter a chance de pegar a isca de novo. Depois você dá uma olhada porque vai ter outras chances. Não é aquela, né? Mas é uma chance. Ah, mas aquela lá não usava por causa que era careca. É estranho. É, não, aquela é da equipe lá da outra, lá, acho que na época que ela estava careca, né? Sei lá, falo que ela tá escrito lá que era da equipe da Fara lá. Por isso que tava careca, sei lá, é uma equipe careca, tá falando lá mais ou menos a história, eu não sei o que é careca. Não, que as cortas o cabelo pra, sei lá, é tipo um exército mesmo. É, essa outra tem cabelo, mas não é, é. Depois você dá uma olhada, pra essa bunda se achar de boa. Aí, eu sabia que ia dar um, eu lembro que eu fui que ia dar a Rose, depois você vai ver onde que tá ela. Eu vou ver. Deixa eu abrir na live aqui. Vai ter que ir, ó, trau, véio. E as armas novas Eu tô também. atrasado, a minha live tá atrasada. Ai, meu Também atrasou um pouquinho, tem que tentar Minha live iniciar atrasou de outra. uma hora e pouco. Ah, você iniciou Eu tava a esperando. 7. Eu tava esperando a minha sobrinha. Cara, minha irmã chegar também. Ah, tá. Começou as outras, comecei outro pouco. É, o meu não tá tão atrasado, né? Ah, vou comer. Eu não como, começo mais cedo de 8 não, porque não, dificilmente eu vou conseguir começar. Vou ter que comer as coisas, assistir uns vídeos já. Acabei, acabo 6 horas a live, já quer dar uma descansada, tem que passar também os vídeos pro YouTube lá.
exportar e tem que pegar ele e focar em destaque. Até Não, ele vou colocar destaque no não topo. precisa, só precisa Não, postar o destaque vídeo. pra deixar lá na Twitch mesmo, pra deixar como ele, tipo, como fosse um negócio de vídeo também na Twitch, né? Pra ele ficar salvo lá. O bom lá é que ele coloca até meio coloca o começo de quando você começar a live. Você começar na tela principal já fica mais bonitinho. YouTube sei lá, velho. Se você não fazer thumbnail. No YouTube ela pega onde tá parado, onde ficou uma animação parada. Isso que é foda. Vai qualquer parte, velho. É pior que teve uma parte que não tava parada e pegou também, isso que eu não entendi. Pior que andar pela parte feia, velho. Ai, aí você tem que usar. Ah, e tem passe isso aqui também, né? Só pra coisa, tipo um passe com 40 níveis. Só que é tudo de graça, eu acho, pelo que eu vi. No próximo eu duvido que vai ser assim. No próximo vamos botar coisa paga, certeza. Tem uma skin de cachorro quente aqui. Tem uma galinha, tem um pombo. Tem skin de cachorro quente até, velho. Skin de. Craque, craque, como assim? É futebol, mas craque não faz esse jogador de. Sei lá, mano. Tem pombo, velho. Ah, tô falando que tem troféu que você tem que comprar um negócio também. Ah, tem que comprar algum item na loja, tem que equipar só item raro. Ah, tem um monte de troféu que é exato pra cacete, velho. Você tem que fazer item comum, raro. Isso que é o foda, véio. É, pô. Nossa. Essa skin é épica, tá. Tem que usar tudo épico. É, mas tem 53 dias pra upar isso aí, eu vou comprar qualquer coisa não, mano. Não, eu até vi um vídeo do Hayashi lá falando, então Você viu não as tem coisas? muita arma. Você viu tudo? Você viu ele mostrar tudo? Ou você viu Não, não, só. não, é, o Hayashi não mostra tudo, né? Ele mostra bem rápido, velho, nossa. Eu mostrei em É, detalhe né? que não tem como mostrar aquele jeito, né? Live, né? Mostrei, acabou um pouco de mostrar, o Matt chamou. O Matt entrou. Jogou só que ele caiu 2 vezes, velho. Aí depois acabou o controle dele e parou de jogar quando foi umas 5 horas. Aí ele falou: ah, não, vai jogando que o controle descarregou. Quem não joga com controle normal. Acho que já tem cara com Eu arma nova quero. já. Aí tem no Ah, chão provavelmente também. tem, porque tem gente que compra, né? O passe lá que vem com a primeira arma, né? Ah, os 20, aquele lá vem, né? Ah. É, porque ele tava com aquela arma padrão, vindo no chão, hein? Aquela arma lá. Não, é só que tem ela. Ela não chega a ver, eu vi a N94 tem. Eu acho que vou curtir aquele módulo do Battle Royale curto, hein? Mini Battle Royale. Será que a casa aqui dá bastante também? Se for, imagino. É 10, é só 10 minutos. 10 minutos de partida. Motorreal. Será que tem Gular essas coisas? Revive? Não, Revive deve ter. Será que tem Golar, esses negócios aí? É, acho que tem. Mas voltou aquele módulo lá também do que. Tipo estímulo, só que é só com, acho que o jogador, só, se eu não me engano. Se eu não me engano, é só Não, não. no solo. Acho que não. Teve um Passando que o. solo? É, tem um que o Rash falou só no solo, que é tipo estímulo, só que tá com outro nome agora. É, os mapas novos Ah, tá, é também, né? só. Uma testadinha, os mapas novos. Ah, o War Rig eu achei mais ou menos. O outro até que. Eu, pelo menos eu joguei só de Desert, fui joguei de boa. Tentando pegar um negócio da Desert. Ah, não, nossa, não dá. Não, tem que ser só no Shipment mesmo. E
E eu pensando que a primeira skin era da Ramset, não é daquela SA, velho. Eu peguei e falei, opa, vou morrer aqui pra essa bagulho na Ramset. Eu falei, não, acho que não tem skin, né? Não é pra ela. Aí depois que eu fui ver, falou que ia faltar arma. Faltou só o Instagram. É, mas Instagram. Instagram. Isso é um bagulho. É um pouquinho outro pra Ai, ligar a luz. aplicativo. Divertidinho. O problema é que o servidor desse jogo não tá muito legal, não. Às vezes cai. Provavelmente vai cair agora. Tem que ver se vai cair. Se é bom você estar tá junto aí pra saber se, vai, se é só eu que caiu ou se caiu, vai cair todo mundo. Que caiu, acho que não sei quantas vezes a partida. Nossa, velho. Tá testando, caiu um monte de vezes, velho. Ah, o jogo é bom, o servidor é bom. Aí quase não chegou na segunda vez que eu fui jogar, o servidor começou a cair. Passava a primeira negócio, aí no segundo caía. Mas vai gostar, acho que é bom, esse jogo é bom, esse jogo é um jogo que vale a pena, tirando os modos de equipe, aí. E aí, pessoal? Vamos jogar. A musiquinha transante. Ele pega essa música direito, né, mano? Que louco. Com medo dessas músicas, coisa. Aquelas músicas do código também dá direito, aquelas que vem no negócio. Não, as músicas do COD dá direito porque é o direito do COD, mas não dá problema de live não. É, problema é o ban na Twitch, eu me receio, né? Não, Não, não dá ban na Twitch. O problema é que o COD mesmo bloqueia, né? ainda, tipo, dá direito a atuar é foda aí no YouTube, velho. Pô, eles colocam a música, então fiquei. Aí me basta. Música assim, tipo, dos artistas tudo bem, mas pro jogo. Aí Eu já vou abrindo o joguinho aqui, o Fail Guys. Fail Guys. o Match, eu falei, ó, oh, Match, eu vi o Match, o Match, você não pegou o pato, Match? Não, eu comprei uma arminha, aquelas que ia tirar colorido. Falei, ai, eita. Mas você ia pegar o Não, pato, cara? ele falou que queria. Ele queria pegar uma arma É, só que dessas. aí no passe Falei, não. veio uma arma que tinha corrida no passe, aí falou que tem uma. Será que é a última, se não me engano? Não lembro, só sei se é a última, eu sei que tem uma. Aí falou, teve uma. Ah, pera, tem que esperar, agora você tem que upar 3, ele tem que precisa de 300 pra pegar o negócio. Eu acho que ele vai comprar um negócio lá que vai vir esse negócio, esse code point, se não me engano. Ele tava falando. Só que depois ele começou a falar uma coisa em cima da outra, eu não entendi se ele vai comprar ou não. Depois tem que perguntar pra ele. Porque esse Frega 3 é de graça, né? Ele teria que chegar no nível 98 pra liberar tudo. Pra liberar as coisas, mas imagina, né? Só aí. Não, não pega essas coisas não. Só arma mesmo. Não, só arma não, só passe mesmo, tá bom. É, agora vem Eu um só vídeo. fiz isso no BO2. O Hayashi 2. Não, Hayashi 2 não. Hayashi falou que talvez vai ter Season 6 agora, eu tô falando, ah, eu não sei lá. Vai ou não vai? Vai ou vai? É, vai atrelar com COD, com COD novo lá, vai atrelar com Warzone. Ai, depois preciso dar uma limpeza na minha TV. Então, não, eu não faço. Acho que o HD agora tem que esperar me ver com o Thiago lá, com o Titi lá, pra ver se consegue fazer um negócio pra formatar o H, fazer um negócio no HD aqui pra ele poder aceitar o Windows lá. Eu não sei o que eles vão fazer lá pra aceitar o Windows lá, pra depois eu conseguir pegar, salvar as coisas, né? Aí vou começar, vou ver um dia aí Convidar que eu não vou. jogador. Um dia aí vou fazer, vou ver um Convidar. dia aí pra eu depois formatar o PC, velho. Não vou fazer nem live. De dia pelo menos não, de noite eu já não sei também. Eu vou focar totalmente pra poder formatar o PC. Vai Umas ser mais coisas. fácil, aí É, depois são umas coisas. nós conversa, fazer esquema lá e tal. Eu sei que você falou assim, Deixa eu não. te Eu sei que ajudar. fazer. É, pra eu lembrar que algumas coisas. Eu vi aqui vídeo faz tempo, não lembro. Só Ah, sei desse. máximo mais de 3 pessoas. Deixa eu ver, eu vou chamar o Otávio, mas não sei, né?
Ele tá no COD. Acho que ele vai. Vou ficar no COD, né? É, não, tô falando. Tô falando três pessoas ou mais. Que dá pra coisa. É de três, eu acho. Ah, porque sei lá. Não, porque tipo, lá no jogo, lá no troféu tá falando. Não, você pegar o troféu, chame três. Jogue com três amigos ou mais. Ou more, né? Aí você tem que jogar com três amigos ou mais. Tem esse negócio de graça que eu tô, esse bobo Lobo mau, cor de rosa. aí. Tem sapato também, vem um sapatinho. Ah, mas eu vou deixar sem nada. Só um deco. É, mas só que o meu é rosa, só que tá com um negócio azul. Legal, já ganhei um troféu. Ferrou! Não dá pra deletar mais. Como assim, deletar? Deletar o negócio de troféu. Tem que apertar também. Tem que apertar X. Ah, não, deletou. Mas alguém tá pra tomar aqui também. O pessoal não entra nem no final, quando a gente já quase saindo. A gente teve que já terminando a live esse jogo e o pessoal vem pra querer jogar, velho. Foda. Vamos lá. Pensei que ia cair os dois bonecos junto, só caiu o meu. Esse jogo sozinho. Esse jogo é individual e cooperativo ao mesmo tempo. Vamos ver. Tentar ver se a gente passa 60 players. A gente vai precisar de mais um. Então, se entrar mais alguém depois pra jogar, a gente pega aqui então, só de 3. Mas a gente tem que ganhar. Se eu ganhar pro meu a prova. Esse aí eu joguei. Esse aí de morrer de pular no negócio aí. Tem uma parte que às vezes, se você como ficar... correr? Vença os não, só andando, obstáculos. O quadrado, você viu o como jogar? Tipo, o quadrado ele dá um peixinho, o X pula e o R2 a segura. O R2, você segura, dá pra você segurar, tipo... Pra correr? Não, segurar os bonecos, velho. Se você souber segurar eles. Ah, você segura os outros? É, eu seguro alguma coisa pra pegar item, alguma coisa. A X pula. Aí o quadrado dá um peixinho, velho. Não. Ah, me deu um chute, puta que pariu, velho. É os 41 primeiro, tem esse negócio, ixi, mas eu tô muito atrás também. Ai. Acho que é você aquele ali, né? Nossa. Tá atrás de você, eu acho. Quem que é você? Pior que não dá pra saber quem que é. Ih! Bolas! Agora, tipo, esse aqui eu só consegui fazer ir por baixo, não consegui ir por cima. Fiz mal nada. Não! Não, dá pra você ir por baixo, velho. Opa, mano, com o bagulho me ajudar aqui, me empurrar. Pula! Pula! Que ponte, mano. Aquela parte que você tem que pular, hein. Fica esperto aqui, nessa parte que eu tô aqui. Ah, eu caí. Não, fora. No que ficar girando, dá pra você cair, não tem problema, não. E 24 pessoas foi. Ai, 26. Ai, tá acabando. Ah, é só os... Os 24 que ganha? É, os 41. Corre! Tem duas vagas, corre! Pô. Não! Ai! Não! Eliminado! Não! Você morreu, mano! Fim da round! Eu tenho que ficar aqui todo, hein? Nossa, dá outro corpo! Ai, caramba! Não! Morri! Foi eliminado! Qual vai ser o próximo? Corrida! Corrida de novo. Não, o joguinho é divertido, parece mesmo. Você foi ali. Gira. Mas é um. É assim, é o. É. Como fala mesmo aquele o negócio lá de campeão do. Dos campeões? Negócio do Faustão. É tipo a Olimpíada do Faustão. Eu até coloquei. Não sei, pode colocar a Olimpíada, eu coloquei. Eu não posso ver, né?
Não, você pode ver o meu boneco. Eu acho que o boneco é um dos outros também. Nossa. Você tá ainda? Você tá? Tô. Pula! Aquela... Pula! Cai, o baú fica jogando os caras em mim. Os caras ficam se gladiando pra quem sobe. Merda, véio. Eu acho que eu vou perder isso aqui porque os caras. Os caras ficam me empurrando. Tô com cuidado. Uou! Olha o negócio girando. Eu joguei isso aqui a primeira vez, eu consegui passar isso aqui, mas agora não sei se eu vou conseguir, não, que eu tô muito. E pelo meio é mais difícil, né? Por causa que tá rápido o negócio. Quase. Consegui. Olha o outro Homem-Aranha ali, se parece um Homem-Aranha. Ai, consegui. Vai. Vai. Boa. Nossa senhora. Ah, os caras. Olha os outros, ó. Fica. Olha, safado. Não, pior é que os caras ficam lá na frente lá. Tinha um cara que ficava segurando lá pros outros cair, velho. Nossa! Morreu. Que sotota. Ih, esse cara já é. Eu tô olhando esse maluco aí. Acabou. Top 50%. Não, bom, você consegue ver, né, amiguinho, você tipo, é só ficar no troféu Face First. Não sei que troféu que é esse, não. Você ganhou algum troféu, não? Não. Pra ser o First Face, não tenho a mínima ideia que é isso. Pra não ficar em primeiro, tem um troféu que você tem que ficar em primeiro, vai conseguir o seu primeiro a entrar, vixe. Esse aí é 5 vezes, acho que. Ai, isso aí me deu. As duas vezes que eu joguei eu caí, né? Ah, tem que ficar pulando, o negócio vai caindo? Não, vai vir umas paredes, você tem que ir ou tem umas que você tem que pular e outras você tem que ficar andando, velho. É, 20 lá pra eliminar, velho. É aquele lá dos blocos. Ficar no bloco, né? É, tenta ficar no meio, senão os caras empurram, velho. Os caras dá pra empurrar. Porra. O problema é esse, então os caras se matam. É, vai ficar mais longe por cima dos caras. Continua aí. E agora tem que ir pro outro lado. Corre! Vai. Mano, se você cair aqui, velho, dependendo de onde você cair já é. Três pessoas morreram, como você morreu? Essa aqui tá fácil, velho, por enquanto. Vai ver depois. Agora começa a pular. Pô, agora tem que pular. Sai, meu Deus! Nossa, filha da puta! Pula! Me roubaram! Pula de novo! Ai, meu Deus! Pula! Não, bro! Tem que aguentar mais 30 segundos, vai, mano. Hã? Nossa! Nossa, agora tava difícil. Ai, meu Deus! Agora diminuiu, agora tá menor. Ah, né? Meu Deus! Bruno, não! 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 Você morreu! Então, falta um segundo. Você morreu no... Ai. Falei, caiu já era. O que acontece? Vamos ver. Eu acho que vou ter que. É você que tem que sair ou eu tenho que sair? Os dois tem que sair. Nossa, só. Essa vai ser a última pão. 1, 2, 3, 4. É 6. Ai, que bosta. Tenta sair aí pra ver parou. Se. Ih, acho que bugou. Ih. Eu saí. Deu conexão aqui. Não contou. Contou que você ganhou alguma coisa? Não.
Não, bugou, deu erro. Ai, não. Deixa eu jogar. Ah, então. Esse é o problema. Olha esse preto, ó. Vulcano. É ganhar uma coroinha. Menu de grupo, convidar jogador e sair do grupo, fechar o menu. Entendi. Tem mais um. Depois eu vou tirar esse lobo aí, às vezes atrapalha esse negócio, mas sei lá, é complicado. Ah, mano, esse aqui eu não. Três vezes que eu joguei esse negócio, não consegui ganhar, não. Esse aí são. Agora vai. Ih, vai vir menos pessoal, então vai ter menos vaga. Aqui lá. Menos vitória. Não, não, tipo, quanto menor o número, menos vaga tem. É 45 vagas se ficar 60, se eu vi. Aí agora vai ter acho umas 30 e pouco. Tem que ir 43? Não, 32, né? Vai sair praticamente uns 11. Ah, dá pra deixar o ID dos players ativo. É, só atrapalha. Nem um tão faz. Ai! Boa, às vezes até é bom empurrar, pelo menos empurra. Aí. Fui primeiro! Fui aqui logo, ai, ai. Levanta! Ai. Levanta! Fui Meu primeiro. Deus! Milagre! Sai! Caramba! Sai! Não vou nem ir pra trás. Uou! Uou! Ah, não! Não! Tava em primeiro, velho. Tava em primeiro. Não! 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 Não, caí! Ai, cara. Mano, eu tava em primeiro. Sai daí, meu filho. Boa. Você tá aqui? Eu tô. Deixa eu passar aí o vídeo. Corre! Não! Não! Tem 12 vagas. Cadê você, velho? Eu vou achar você. Ai, que raiva! Gustavo. Kleber, Declan. Não, levanta, levanta! Caramba, não tô achando você não, velho. Roberto. Aqui, achei. Vamos! Corre! Sai de frente! É que você não tava chegar em primeiro, mas é foda, mano. Eu consegui estar na frente o tempão, aí aí no final eu me dei mole. O que esse cara tá fazendo, mano? Ai, cara, quase caiu! Ah, dá pra pular e dar quadrado, então, daí? É minha. Não, acho que só apertar quadrado ele já pula, já dá o peixinho, tava fazendo um teste ele já fez peixinho apertando quadrado. Não, mas X face face. Once mastery. Cadê você aqui? Seu nome tem que estar brilhando. Eu sou o azulzinho com raio, eu sou azul raiozinho. Ah, e você ali, mas ele já tá brilhando, não tá brilhando, né? Vamos ver o que vai ser. Tem equipe também. Tem jogo da memória. Tem uns que eu não joguei ainda aqui. Tem uns aí que é randômico, né? Ih, tá demorando. Só é que eu vi que o servidor tá ruim, né? Não tô vendo. Ah, Ovos mexidos. Pegue os ovinhos, é pra pegar os ovinhos? É, você tem que pegar e jogar no seu lado. Quem tiver menos sai a equipe inteira eliminada. Ah, são três equipes. É, a equipe inteira elimina. A gente tem que. A gente eu sou a equipe azul. Eu também azul. É que a gente tá dando mesmo. Vai RB já pega. Sai! Não! Não! O aliado! Pega o ovo! Pega o dourado! Ai! Não sei se o dourado vale mais. Ai, dá não, pra roubar o ovo dos caras.
solta, mano. Sai, me solta! Me solta! A gente tá com menos, velho. Dá pra roubar? Dá pra roubar dos outros! Vamos lá! Pega do vermelho, pra aí a gente não é eliminado. O cara roubou o nosso dourado! O vermelho roubou dourado! Não! Me solta! Me solta! Não! Me solta! Vamos perder! Sai daqui! Deixa mal, jogador! O vermelho tá ganhando! A gente precisa de mim. Gente... Ela, mano. Ah, pular não adianta. É, pega o ovo. Não. Meu ovo. Não vai não. Meu ovo dourado. Tô aqui defendendo aqui pra os caras não pegar. Não, não. Tô ganhando. Você deixou a Mel, tô perdendo. A Mel perdeu. Ganhamos. Pronto, a Mel foi desclassificado, velho. Tinha dois camaradas tentando pegar. Não tá deixando eles pegar, não. Vai pegar, não. Meus ovos. Tchau, Mel. Ah, o time amarelo todo é expulso. É eliminado, é isso que é foda. Isso que esse de equipe é pior que tem, velho. Essa equipe inteira vai pro saco, velho. Tem que é tipo Rocket League, velho. Olha. Corrida de novo. Ah, esse é... Mas eu vi que corrida é mais divertida, né? Esse aí não joguei, não. Corrida das frutas. Ixi, meu Deus. Desvie das frutas voadoras e chegue até estreia até o final. Eita. Ixi, é mísseis de frutas. 12 classificados só. Vamos ver se a gente for. Ah, essa fruta! Não! Melancia! Ai! Não! Não! Ai, o tronco me derrubou, velho. Não! Voltei pro início. Não! Não! Tem cara que já conseguiu! Eu ia ser. Fui o terceiro, o quarto. Era pra ter sido. Não, vai no canto e fica pulando, no canto. Não vai pelo meio, não. Vai pelo canto, canto cai meio nas frutas. Cadê tu? Ah, que achei. Não muito pro canto, é só cuidar com esse negócio. Ai, falta só dois. Ih, caralho, puta, falta um. Não! Ai, o azulzinho aqui. Não! Ah, você ia pegar o troféu de jogar uma vez, chegar e vir em primeiro, aí veio um troco e me derrubou. Morri! É doce, mano. Quer ver que vai ser uma de equipe que é seis pra cada lado? Nossa, é. Né? A última vez que eu cheguei mais longe foi na final. Quer ver? A semana de equipe? Ah não, corrida. Evita os pisos falsos e encontra o caminho secreto. Ah tá. Isso aqui é tipo um negócio. Tipo, tem um piso lugar... falso. É. Tem algum piso que é o caminho certo. Isso aqui eu acho que eu ganhei por pouco, velho. Será que essa é a última? Ah, mas dá pra ver algumas se mexem, né? Essa é verdadeira. Ah, as que brilham são verdadeiras. Essa é falsa. Ai, cara. É reto, né? Reto. Os caras primeiro aqui, né? Não! Empurrada, esses caras estão ficando empurrados. O problema é que o brilho sai, né? Ah, tem o caminho reto, vai reto. Ah, ali reto era também funcionava, era reto, funcionava. Sabe que empurrando, velho? Que porra, mano.
Vai reto no... Ali, ó. Você viu o cara indo, né? Isso. É, os caras coisando, tá falando, velho. Os caras de jogar normal, tem que os caras estão se empurrando. Nossa, é jogo de retardado. Nossa. Mano, pô, que raiva que dá. Boa, Bruno. Ah, era pra trás. Não, mas é aleatório, né? Não é um caminho específico. Eliminado. Olha cá, os caras empurrando. Ai, que bosta. Tenta sair pra ver se eu saio também ou não. Você já saiu ou não? Não, ainda não. Pra ver se... Rei da montanha. Ah, esse aqui eu quero jogar. Esse aqui eu nunca cheguei a jogar. Round final, esse nunca cheguei a jogar, velho. Ah, esse aqui na semifinal. Esse aí quem chegar primeiro pega... É o final. É, tem... Pega a coroa. Não, é ali. Esse aí é um deles, é. Tem mais... Tô achando que esse cara deve estar tá em casa junto aí, velho. Vê, sai aí pra ver se agora eu saio. Agora você também. Eu saí. Ah, tem que sair também, então, individual. Agora ganhou, XP. É, perdi. 170 XP. Ok, ah, ganhei a perna do pombo. Deixa eu equipar a perna do pombo. Ah, tá. Você aqui. E depois eu vou tentar sair primeiro pra ver se você sai também depois. Nada mais depois que os dois perder. Eu ganhei uma perna de pombo. Igual o pombo, só no nível 9. Eu pego o restante do pombo. Ah, que droga, velho. Os caras ficam me jogando. Véio. Os caras ficam me jogando. Não, tá bom. Não, não. Não é um jogaço, mas é um jogo, não. Divertido. Tinha mais gente pra jogar, mano. Só não sei pra quantos, máximo de quantas pessoas pode chamar, né? Acho que é 3. É, eu, pra mim, eu mandei convite, uma convite é 3. Isso aí, só foi 3 pessoas, só é pouco, né? Já dá pra chamar mais, tem 60. É, mas e... é o servidor, né? Ah, que lá, é que esse aí que... De novo esse? Uhum. É, o certo, sei lá, mas porque lá tá falando mais de 3, você tem que jogar com mais de 3 pessoas pra ganhar. Esse... Já. Caramba, talvez ele me empurrou bem, velho. Ei. Fica ficando na frente, velho. Sai da frente. O cara já lá na frentona. O cara pulou, o cara é doido. Tá passando pelo meio. Pelo meio, se você conseguir. Eu consegui! Não, foi! Não, melhor ir pelo caminho mais fácil. Não! Mas só sempre aspas. Quer ver? Opa. Aí um pulou, velho. Solta! Sai, capeta! Vai conseguir? Consegui. Vai agarrar com você também. Para de brincar também, vai que... Ah, pelo meio ali você tem que tá, ser travado. Nossa.
esse final você tem que pular, você tem que tipo, ver onde tá o negócio pra pular os caras, tipo assim, ó. Ó, vê, ó. Pula. Ah, boa, aí vai ficar. Tá. Pula, pula. Ah, você perdeu o dinossauro, hein? Fiquei no top. No top 50. Pronto, agora ficou 40. Acho que não vai ser de equipe. Equipe é. Acho que vai ter mais uma de eliminação depois de equipe. Pra mim, poderia ser só individual, de equipe meio um laçado que. Nossa, se você cai numa equipe meio jacu, você se lasca. Deixa eu ver, mais legal a corrida. Corrida é mais divertida. Só não vai ser, acho que aquele de. Aquele de parede lá não, porque acho que tem muita gente. Ah, pega em equipe. É o rabo? Ah, cauda, tem que ficar com o máximo de cauda. Ah, que foi? São quatro equipes? Ah, quatro. E tá com rabo? Ah, tô com rabo, então tem que. Eu sou a equipe vermelha. Eu também. Você tá com rabo? Tem que ficar com rabo. Eu não. Não, você tem que pegar o rabo dos caras, eu tenho que ficar com o rabo. Os caras já vindo aqui. A equipe que tem mais rabo ganha. Isso, não é eliminada. Nós estamos ganhando. Ah. Vou ficar aqui no meio. Né? Sai, mesmo. Como que o cara pegou de longe? O rabo, velho. Jogo mentiroso, velho. Eu peguei o rabo. Estamos perdendo. Peguei. A equipe amarela tá perdendo. Tamo aí, velho. Não, o cara no meio do time me deu voo. Eu tô com rabo. Também tô com rabo. Eu tô ficando aqui no meio aqui. Ficando aqui no meio, que aqui no meio lugar mais difícil. Ah, tá bom. O cara me pegou de longe, velho. Puta, que pariu, a gente tem que pegar um lá, velho. Nossa, dois. Puta que pariu. Peguei. O azul tá perdendo, ó. Caramba, peguei. 4 segundos. Corre, corre. Ah! Ah, esse aqui é tenso, velho. Quem que foi que perdeu? Não sei, não vi. Não foi a gente. Vamos ver qual que foi eliminada. Foi azul, foi amarelo. Amarelo. É, praticamente tinha o quê? 40? Foi pra 29. 11 pessoas saíram. Pior, quantos jogos tem? Acho que 100 e pouco. Equipe de novo. Ah, esse é de boa. Esse aí é só todo mundo empurrar a bola pra frente de uma vez que vai. Que só não pode ficar vindo na frente, não. É melhor empurrar mesmo. Tipo, todo mundo empurrar vai rapidão. Tá. É pra chegar a bola mais rápido. Só uma equipe azul. Azul de novo. Empurra a bola, time! Empurra a bola! Não sei qual outro azul tá fazendo. O que tá fazendo? Só empurrar, velho. Empurrar é mais melhor, velho. Boa pra esse lado. Vai! Empurra o time! Empurra o time! O negócio com esses caras aí atrapalhando. Vai empurrar a bola pro seu time de vocês. Vai, bola! Vai, bola! Vai, bola! Vai embora! Boa! Ganhamos!
Ah, e o vermelho, você viu o vermelho aí? Os caras querendo brincar, se lascaram os vermelhos. Não, mas ainda eles estão lá, ó, jogando, ó. Tentando jogar. A equipe amarela tem que trazer a bola deles, ó. É, os caras estão brincando. A vermelha tá lá, ó. Eles têm que empurrar a bola deles. Então vamos perder. Os caras tentar empurrar as bolas deles em vez de atrapalhar os outros, fica melhor, mano. Não, os caras querem coisa. Por isso que a gente ganhou, a gente ficou lá pra empurrar. Os caras estão levantando a bola, agora o Amaral tá perdendo. Meu Deus! Cadê os outros caras da Amaral? O Amaral tá lá tentando parar, mano. A bola vermelha, perderam. É, os caras em vez de ficar todo mundo tentando empurrar a bola, não, os caras querem tentar tirar a bola dos caras. Mas deu mole agora. A gente não, a gente focou só, só teve um cara que foi lá na frente lá, não sei fazer, não sei o que lá. A gente, tipo assim, jogar é só focar, a gente tava em equipe certa. É, a Olimpíada dos Faustão, é isso mesmo, Gabriel. Testando esse joguinho novo da Plus. Veio na Plus, né? Lançou, ei. O jogo veio junto com o lançamento, né? Ai, meu Deus. Quanta gente, quantas pessoas tem? Nossa, sai tanto. Tem 19. 19 vai ser aqui, velho. 11, velho. São 11. 8 vamos dançar. Deixa eu. Deixa eu buscar a primeira. É, era falso. É, a primeira tá fechando, galera. Caraca. Tem que voltar de empurrar, caramba. Que foda, mano. Tô deixando o cara corujinha aí e levar, mano. Cara. Mano, pai de empurrar seus vídeos. Ai, não pulou. Consegui! Puta. Eu não pulei, fui eliminado, não pulou, velho. Nossa. Ai, Bruno. Eu fui pular. Os caras tão me empurrando, atrapalha pra caralho, velho. Eu fui eliminado. Eu pulei, jogo miserável, eu apertei o botão de pulo, velho. Ai, meu Deus. Vai eliminado. Vamos ver. Round passa final. Falso, é outro. Ah, final. Seja o último sobreviver acima da lama. Ah, você não pode cair. Acho que vai ser fácil achar você aqui. Ai, merda. Não, era pra pular. Não. Pra você fazer a magia pros caras que tá caindo também. Não. Tem algum em cima de você? Um já foi eliminado. Ah, eu vou ser eliminado. Doido. A ação pode cair, velho. Três foi eliminado. Meu Deus! Não! Ai, foi. Cara tá no amarelo, velho. Esse aí vai ganhar, velho. Ai, que raiva. Mais um eliminado. Quem ganhou foi esse cara? Ah, tá roxa. Tá bom, chega no final. Ah, cheguei no quarto round. 136.
musiquinha transante. Hoje tem jogo do Corinthians, né? Até as gritaria doido. Não tem nada pra comprar, né? Só esse marrom feio pra cacete. Marrom. Nem sei, é, nem. Tem um dinossaurinho, mas é caro, 3.500. Eu quero esse Vulcano assim, ó. Essa cor é bonita, né? É uma coroa, você ganha coroa no nível tal. Ó, tem Twitter, ó. Twitch, ó, Twitch, você ganha Twitch, ó. O bicho da Twitch ali, ó. É, só que é com 6, precisa de 6 esse negócio. Não, essa é a loja. Que droga, velho. Ai, o moleque não pulou, velho. Caiu uma vez só e foi logo no final e me lasquei. Ah, então, nunca você vai cair no final. Tem um que você tem que subir, vai ter uma lava subindo, você tem que subir lá e tem umas linguiças pra você ter que sair, subir em cima da linguiça. Não, o problema é aquele lá de subindo lá, que tem que ficar subindo e as coisas caindo, é meio zoado, que é muito randômico, é coisa randômica, não é sorte. É sorte, né? A porta, enfim, né? Se as portas, o negócio vai subir e descer, você tem que sair na hora que vai descer. Nossa, o final desse aí que é trinso, tem três, você tem que, você vai descer escorregando um negócio, você tem que pular certinho na hora que tiver abrindo a porta descendo. Ah, porque tem um buraco, né? É, tem buraco. É. Tchau! Reto! Vou dar uma pulada. Quase. Ai, que beleza, vai me fechar na minha cara. Sai! Nossa senhora. Ai, fui jogado pra cima e depois fui jogado pra baixo. Olha só. Não. Consegui. Não, não. Puta que pariu, vou me dar mal. Mano. Eu pulei não. e dei um voadora. Eu pulei e dei voadora. Acho que foi quase que eu fui eliminado, velho. Nossa. Jogar um Brawlhalla? É, eu tenho que ver, eu tenho que baixar de novo, né? Eu acho que eu deletei. Um jogo mó leve, mas eu deletei quase um monte de jogo. Quer jogar um Brawlhallazinho amanhã, Bruno? Um pouquinho? Vamos ver, sei lá, eu não sei jogar ele não. A gente vê. O que mais é. Ah, o que salve se quem puder. Ah, tá de obstáculo. Corrida. Mas joga um pouquinho pra ver amanhã. É que eu tenho que. Tem bastante jogo pra jogar ainda. Ainda mais que vamos começar o Dirt Crew agora também trazer. Mas nós ver. Minecraft domingo, né? Mas se consigo passar isso aqui sem cair, que dá pra você cair também. Ah, é cair. Não, mas se cair não coisa nossa. Não, é, mas cai lá embaixo, né? Primeiro! Tá no bola, gigante! Olha só, olha só, olha só, olha só. Sai daí, abacaxi, filha da puta, velho. Nossa, que merda. Ah, mano, eu consegui passar em primeiro, abacaxi, vai nessa parte. Consegui, tá. Nossa, eu ia ser o primeiro, velho, mas pô, o cara. Ah, abacaxi foi lá e me atrapalhou, velho, cara de abacaxi. Isso aí é de boa passar pro segundo, né? Agora começa o negócio a ficar coisa.
33, será que vai ter em equipe? Se tiver, alguma equipe vai ficar. Dependendo de quanto for, vai uma equipe vai ficar sem faltando. Sei lá que seja futebol, mano. Aí, escada suja, isso aí vai. O negócio vai subindo, você tem que subir rápido. O problema é que todo mundo começa empurrando, agarrando, né? Tem que ficar aqui um jogo sem Vença a lama até chegar ao final. É, você tem que subir correndo, que vai. Tem um negócio que vai subindo, né? Tipo, aqueles. Cara, pulando. Ah, os caras estão cortando caminho! Amigo, andei mal, velho. Agora me dei bem, aí. Não dá. Sai! Não! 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 Cai também. Ah, velho, eu tava lá em cima subindo a linguiça. Ah, tô muito saído, né? Ah, mano, a gente terminou na terceira agora, 63. Eu fui empurrado, tinha conseguido pra coisar, velho. Nossa, meio difícil você andar, velho, umas coisas. Eu não vi que o negócio tava vindo, meu. Eu tava tentando pular certinho. Não, pior que aquele lá que fica. Que tem aquela rampinha que o negócio vai empurrando, velho. Pra lembrar aquele bagulho do Crash e do Sonic, né? Sonic lá 2006, velho. Pra me lembrar do Crash do Sonic 2006, aquele negócio que te empurra um tempo pra fora. Não, mas esse jogo eu não vou platinar, não. Esquece. Tem um troféu que tem 5 partidas seguidas, meu. Ah, aquele lá, velho. Eu sei que eu ia tentar conseguir aquela parte sem cair, se pular em cima sem cair, mas é difícil. Isso aqui é só um joguinho pra ganhar um troféu aleatório. Só pra acrescentar na tech. Pra aumentar o nível, né? Nossa, tô na linha no primeiro pelotão aí. Vai ficar no canto, a bola não te derruba. Cuidado, o cara acabou me. Essa parte aqui que é triste. Aí não cai, eu trocar, eu nunca consigo levantar. Consegui. Agora vem a parte que tem que dar aquela puladinha miserável pra ir pular. Não! Pulei errado! Ai, a bola quase. Ai, tô tendo jogado. O personagem sempre cai, meu. Cadê o teu? Foi. Ai, cacete! Caramba, nossa, ainda bem que não foi. Já tá muito, cara. Hardcore, hein? O boneco. Os bonecos. É. Ah, onde o cara tá, velho? Boa, boa. Onde tá o time? Ó, o Manuel, onde o Manuel tá? Ixi, o Manuel já era. E já era, acabou. Não, nossa, acabou. O maluco tava mó longe, acabou. Top 20? É top 20? O negócio tem 20 só? É, top 20? Cadê top 20 tem 37? Entendi. Top 20 em média. Média de 37. Você ficou no top 20. Sei lá. Vamos ver qual que vai ser. Foi, a gente passou aqui duas ou três? Não lembro. A segunda? Acho que é a segunda. É a primeira essa aqui, né? Ou não?
É a primeira, agora é a segunda. Nossa, já foi tudo isso eliminado. Ah, que não sei de equipe, velho. É que equipe, dependendo da prova que é, São vai. 60 players. Ah, Mas ia é. pegar. 60. Aqui é a gente se ferrou. Ai, meu Deus. Essa aqui ontem foi Viu uma. como? Mas eu vi os caras enfiaram esquema lá de pular, cortar caminho, filhos da mãe. 35, velho. Não, é classificado, mas tem os eliminados também, né? Caminho também, tô trouxa. Aqui não dá não, aqui tem bagulho na frente. Sai! Faz empurrar! Nossa, meu Deus! Nossa, consegui passar. Agora vem o rolinho. Aí, consegui. Não! Não! Não, morri. Tá vivo ainda? Eu tô em primeiro, velho. Vai, Bruno! Vai, Bruno! Olha as bolas! As bolas! Eu consegui chegar em primeiro! Ah, ganhei! Cheguei em primeiro! Minha vez! Cadê meu troféu? Tem uma aqui que Cadê tinha meu pelo menos troféu? em primeiro. Caralho, velho, ainda consegui essa aqui. Acho que até é quando terminar a partida, vai. Só dois, nossa, imagina se for tudo. Nossa, podia ser todo mundo eliminado, imagina. Vai, vai, perde de nossa. Ah, eu morri de sacanagem, meu. O negócio me empurrou. Acabou. Fim do round. Primeiro lugar apareceu aqui, ó. Ah, troféu. Man. A Hair of the Pack. É, vai ser primeiro e a última. Um, dois, três, cinco só? Ai, velho. Agora é o final. Ai, ai, ai. É que seja uma que eu sou bom, né? Como é que seja aqui a do. Ah, não! Round aqui... final! A desse aí é do rabo, batalha tem que pegar real! Quem ficar mais com o rabo ganha. Ah, não, velho. Pra pegar a casa, fica até o tempo acabar. Fica quase até o tempo acabar, velho. Você tem que ficar quase até o tempo acabar. Meu ah, Deus. Já não sou eu que tô com o rabo. Ah, eu preferia aquela outra do né, do, da. É o chacal. É. Tá atrás do negócio azul e laranja. Tá na ponta. Tô vindo, tô atrás dele. Eu tô olhando ele. Esse é ele mesmo. Deixa eu mudar pra você. É, fica até o round acabar. Nossa, pra mim bugou a textura. Ah, agora todo mundo perto um do outro é. Corre, Bruno! Corre, Bruno! Não! Já tá ali, não, não, não. É reto, reto, reto. Não, não, pro outro lado, Bruno. Cadê? Agora tá pra cima. Aí, em cima lá, em cima de vocês. Consigo pular. Caiu agora. Ah não, pula de novo. Ah, filho da puta. O problema é que o personagem é muito mole, ele quebra tudo. Conseguiu pular? Foi pro outro lado, Budum. Foi pro outro lado. Não tô vendo nada, velho. É tá reto. Tá na sua reta aí. Subiu. Pegaram. Agora foi pra outro. Pegaram de novo? Ah, esse aqui é zoado, velho. Esse aqui eu não curti muito não. Agora! Puta que pariu! Não, Bruno, você pulou errado! Não, não, o bagulho bateu! Eu tava com o rabo! Pegou, pegou! Corre! Corre!
lembro! Não! Não, 3 segundos! Não, o cara ganhou! Ah, mano, final de novo, velho! Ah. Meu boneco tivesse caído. É, esse aí é zoado. Eu fiquei aqui de subir em cima, velho. Mas tá bom. Nossa, velho. Puta que. Foi só. Nossa, foi 3, hein? Ah, mudou de cor agora. Ó, mais uma, já deu uma hora já de jogo. Mais uma e nós toca de game. Vamos pro Deck Crew, sei lá. Ou pro COD também. Vamos ver. O jogo é bacaninha. Só que, nossa, fica tenso, mano. Ah, mano, nosso final só. Nem então esse jogo não importa. O certo seria quem ficasse mais tempo ganhava, velho. Mas. 48. De novo esse, pô. Tem um que você bate na porta. É... Aí isso até que é de boa, velho. É só o final que é tenso, né? É, final meio chato, né? Você tem que calcular mais ou menos o pulo. Vou pra cá que essa aqui vai abrir. Não! Ah! Isso é meu saco! Segundo! Quase tudo. Ah, mano, que merda, velho! Ai, meu Deus! Pula! Corre! Ai, foi quase também, velho! Nossa! Nossa, o cara parou no finalzinho. O cara caiu errado. No final, né? Aí você quer saber de jogo, mãe? Ah, dá licença, vai cagar. Eu, de equipe. Qual que é? Esse acumulador. Mantenha as bolas. Ah, joguei uma vez só isso aí. Você tem que manter mais. Ah, não, joguei não. Vi os caras jogando. Você tem que manter a bola no seu lado. Mantenha. Né? É. Nós somos um time vermelho. É, vamos. Vai, vamos. É, tem os defensores. Vou roubar as bolas. Cara. Colocar as bolas pra lá. Ela já tem duas. Não, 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 faz um não. Ó, oh, azul roubando aqui. Tô roubando da azul também. Arruma aí pra mãe, mano, agora não dá aqui. Roubando nossas bolas, tamo perdendo. Vai, os caras vêm em vez de porra pro outro, pro outro lado. Pô, a gente tá com uma só. Vamos perder! Não, os caras do VM estão empurrando pro outro lado, velho. Caramba. Tão com uma. Espera! Oxi! Caralho! Vai pra mandar te ajudar aí! Culpado! Que porra! Oxi! Que saco! O Amaral foi eliminado!
saco, mas fica gritando aí, um saco. Nossa, tá magrelo. Ai, que ódio. O foi eliminado por muito pouco, mano. É, tinha uns caras do time nosso não tava empurrando, tava tentando empurrar a bola, tava tentando empurrar a bola, os caras do time foram ao contrário. Corrida. Ai, essa corrida é ruim, mano. Ah, já vou andar pelo canto lá, fazer o mesmo esquema, mano, deu certo. Porque eu, na hora que eu tentei lá, tava vindo muita laranja, meu. As laranjas é redonda e atrapalha. Aqui no meio tem os troncos, é por isso que eu nem... É. Amora! Sai, caramba, o cara ainda fica na frente. Vai, tô conseguindo, consegui! Uhum. Vai, Bruno! Ai, ai, caralho, esse negócio caiu outro! Ixi, o marronzinho ali tá ali, mano. Cadê você? Já conseguiu? Ah, consegui, velho, né? Nossa, velho, foi. Agora, será que vai ser a final agora? Não, acho que tem muita gente. Mas é, 13. É, só se fosse aquele de pegar coroa. 13, dá pra fazer um de futebol, um de equipe, só que... Pô, vai faltar uma equipe. Ah, esse. Ai, isso aí eu me dei mal dessa vez. Os caras ficam empurrando, o problema não é isso, o problema é os caras empurrando, velho. Vinicius Red, valeu pelo follow. Fala sério, isso é marcado. Valeu errado. É vice. Vice. Caiu, calma. Ah, errado. Capô. Qual que é que tá dando? Ai, que merda. São só 7, né? Ah, vai você lá. Sai. Ó. Vou lançar só na... Ah! Merda! Não, vamos perder, eu vou perder. Eu não pulei. Ah, foi eliminado de novo, velho. Ah, eu odeio. Red, Red. Olha pra não falar, Red. Eliminado também. Você perdeu também? Perdi. De novo no final, fui pular por errado. Bugou, eu saí aqui, não saí agora. Bilingue, I not. Bilingue, meu inglês é um cocô. Ih, I so em inglês. Vai bugar o servidor. É, vai bugar, a gente não vai ganhar o XP. Nossa, igual no... É, não, porque bugou, tá. Não, pra mim tá, pra mim já apareceu já, os caras tá correndo. Não, eu saí, ó. Apertei o botão de sair, deu erro aqui, ó. Fala pra obter informações de recompensa do servidor. As recompensas ausentes serão recebidas no próximo acesso. Ah, o jogo bugou mesmo. Pra mim travou aqui. É... Foi até pro menu principal, né? Não, voltou. Não, mas eu não ganhei nada, não. Não, pô. Né. Pombo. É mais uma, é nessa troca de game? Mais uma.
Fechou. Vamos ver agora. Caramba, mano, de novo por causa do pulo final, velho. Esse pulo é muito zoado. Triste. Nesse pulo aí desse aí é muito zoado, véio. Nossa, aquele do rabo, nossa, faltando 3 segundos. Ah, portas malucas, pode ser ter que bater na porta e a porta vai abrir, mas não consigo, deixa os caras abrir primeiro, mano. Fica, tenta ficar atrás de alguns caras, velho. Os caras vão abrir pra você, você vai seguindo. A não ser que você tenha muita sorte, você consiga bater em todos os portas, você consiga passar em primeiro, velho, mas aí... Aí vai dar sorte, velho. Você tá perguntando pra... A porta dos desesperados, velho. Mas tá maco, tá maco. Eu lembro. Vamos ver se vou acertar a porta. Acertei. Dá pra ver que a porta é meio oca. Não, tá empurrando, velho. Sai, pode empurrar. Não. Ai, que saco, velho. E o pior que é 36 só, velho. Aí, ó, de novo, os caras puta que empurrando. Caramba, mano, que. Ah, já é, vou me lascar, velho. Ainda a porta fica me prendendo. Olha que beleza, o jogo me prendendo. Ah, agora me dei mal. Não! Quinto. Penúltimo, eu acho que foi penúltimo, velho. Nossa, véio. Quase que eu me lasquei. Os caras empurrando, vocês tentando passar pela porta, os caras te batendo, velho. Olha o Beck quicando. O Beck pula aqui, cara. Mas eles são muito mole, meu. É, velho. É, vai ser. Pega, pega a equipe de não. Mão. Pega, mano. Pega a equipe. E já, velho, mano. Porra, mano, nem. Que cor a gente vai ser? Azul de novo? Não, agora eu tô sem rabo. Eu também tô sem rabo. Tem que ser o pegador, velho. Pra pegar. Ah, eu não peguei! A gente tá perdendo. Tem uns caras. Peguei. Ai, ai, ai. Vou tentar. Não, mentira. Ah, peguei o galão vermelho. Peguei de volta, peguei do verde. Tchau, verde. Não! Sai! Devolve meu rapurro! Vou ficar andando em volta aqui em ciclo aqui. Volta. Ficar aqui, não tem ninguém. Não tem ninguém, vou ficar aqui, velho. Mas a gente tá precisando de rabo, né? Cara, tá vindo um monte de gente. Só a gente segurar. 3 segundos. Nossa, no final! Quase que a gente perdeu. Nossa, o Superman não perde ali. Puta que pariu. Ah, dá pra... Nossa, a gente se lascou, velho. No final, foi putz.
Os vermelhos foram. Rolados. Nossa, velho, pensei que a gente ia perder, velho. Foi no final e ah não! Ah, a gente. Tipo o jogo da memória. O negócio, o chão vai piscar com as cores da força, você tem que ficar de olho pra saber qual que vai. Não, tipo, no final vai aparecer a tela. Você tem que ficar de olho no chão e memorizar a fruta pra saber qual que é, velho. Essa aqui eu ganhei uma, mas perdi a outra. Vamos ver. Banana. Pois, banana, maçã aqui. Banana aqui e a maçã aqui. Aí em cima. Aí tem banana ali também do lado. Banana. Banana, aqui. Já tô no banana. Cara, caiu no final. Agora tem que ver. Banana, uva. Banana, uva. Melancia ali na frente. Melancia. Uva, banana. Onde é a melancia mesmo? Melancia é aqui. Tem um aqui no meio. Onde eu tô? Onde eu tô também. Nossa, quase que eu não vi você, não tava achando você o boneco, velho. Uva. Pera. Então, já uva aqui, melancia e uva tá aqui. Se for uva, tá, tem uma aqui no canto onde eu tô aqui, ó. Que é? Laranja? Eu não vi a laranja. Não! Você foi eliminado também? Ai, que raiva. Nossa, eu fui onde todo mundo tava também, mas não deu tempo, velho. A gente foi rolado. Nossa, foi nós e mais 3 caras. Tô esperando o jogo desbugar. Ah, de novo. Apertei bola antes. Eu também apertei de novo, velho. Eu acho que... Caramba, é isso que é foda esse jogo. O servidor é muito... É. Próxima vez eu vou deixar outra parte. Seja o first. Seja o first em 5 corridas. É, foi. Mano, já foi uma, já aqui, foi. Aqui, ó. É. Winner 5 episódios The Running em seguidas. Esse é o troféu. É isso que é o troféu que deixa o jogo implatinável. É bem que falar que o troféu é quase impossível. É bom mesmo. Não, meu jogo deu erro. De novo, a gente não ganhou nada. Não sei se vai contar depois. Isso que é foda, por isso que é ruim upar. Esse passe vai ser ruim pra upar. Os jogos ficam caindo, velho. Será que a gente tem que ver a partida toda? Tipo, ver esperar começar a partida do outro time. Quando eles começarem a jogar, a gente sair, velho. Às vezes eu acho que deve começar a sair assim pra ver se vai. Vamos pro. Você quer jogar o quê? O COD ou The Crew? Não sei lá, não faz que você. Deixa a live aqui, a gente viu. Deixa eu fechar a live, pessoal. Deixa o like, combate, vê se não, o canal se inscreve. Aí segue a gente aí na Twitch pra gente chegar a 50 seguidores. Falta 38. Então vai nessa e fui. Tchau. Pou.